tive um acidente no dia em que fiz os meus 30 anos de idade, e 10 de junho de 2003. É como nós estarmos a dormir e de repente, imagina que estamos a ter um sonho e de repente o sonho torna-se um grande pesadelo. É algo muito difícil de enfrentar. O conselho que eu deixo é precisamente este: que nunca por vencidos se conheçam.